É isso aí, meus amigos. Hoje é o primeiro detectorismo de 2023, né, Palitão? É, estamos aqui numa propriedade, né? Vamos que nós vamos achar aí, ó. Isso. Não tem muita história aqui, né, Chico? Não, é mais um. Aqui os carreiros estão batidos aqui. Depois nós vamos mostrar, né, Palitão? Bastante gente circula aí. Você mata, hein, né, Palitão? Pessoal vem andar de bicicleta aí, Vai fazer trilha de moto. Aqui tem já uma rampa de bicicleta e moto, né, Palitão? Ó. E nós vamos lá, pessoal. Esse vídeo queremos já mandar um abração especial aí pro Genaro da Costa Castro aí. Muito obrigado, meu amigo. Outra, pô, Vânia José aí, ó. Isso. Sempre tá com nós. Muito obrigado, Vânia. Sempre, né? Isso. E é o do Alberto Becker. Sim, meus amigos. E vamos lá ver que nós vamos resgatar hoje aí, né, Vamos mano? ver que nós vamos achar aí, né? Isso. Vamos lá, pessoal, ver que nós vamos resgatar essa mata aí hoje. E quem vai achar a primeira moedinha do ano, né? Opa, vamos ver. Vamos na busca. Aí, pessoal, vamos até o mano que ele achou alguma coisa lá. Uma dobradiça de portão, parece. De porteira antiga, essa é antiga, pra tá derretendo ferro, hein? Olha. Olha. Verdade, né? Né? Vamos lá, pessoal, até o próximo alvo aí, né? Aí, pessoal, vamos lá até o mano que ele achou mais alguma coisa lá. Já na hora eu pensei que era um cartucho, falei, mas é comprida, mas é o. Ali, ó. Ele tem uma cava por dentro aqui, sabe? Olha aí, ó. Parece um marcador, né? Ah, aqueles marcadores antigos, né? É, até fazer negócio de cavaleiro e fazer negócio de sela, né? Pra marcar, Aham. né? Furar, fazer buraco em couro, em coisa arada, hein? É interessante, né, Chico? Aham, nossa. Isso daí já tem uma história pra falar, né? Isso, aham. Isso aí. Aí, pessoal. Aí, ó, pessoal. A rampa aí que a pesada andava de bicicleta aí, ó. Ah, faz tempo que a pesada não vê nada de bicicleta aí, ó. Pelo jeito, ó. Cheio de mato na rampa. Ó. Aí vem aqui e rampa aqui. E o Chico tá lá embaixo, ó. Opa! Vamos lá, acabou de achar mais um negócio lá. Vamos na íntegra, né? Perdi assim uma bala, falei. Aí, ó. Show de bola, né? Um projétil, né? Projétil, Comparar esse vídeo com o último do vídeo do ano passado. Menina, tá show de bola, né, Chico? Nossa, Que o vídeo do ano passado, o último vídeo nosso do ano passado, mano. Mato. Aqui tá limpinho, né, pai? Aí, ó, pessoal. O que eu achei, Chico? O que o mano achou aí, pessoal? Aí, ó. Estilingue. Nossa, alguém que vieram caçar aí, palito? Nada, Chico. Aí, ó. Que legal! A câmera tá podre, cheio de boca que tu achamos, né? Mostra a boquinha aí. Olha o cabinho, a perfeição desse cabo, pessoal, da Cetro aí, ó. Aí, ó. Interessante, né, Chico? Uns conhecem por bodoque, outros Cetro, outros estilingue, né, Palito? Tem, cada região tem seu nome, né? Tá podre, tudo. Não quanto tempo jogado aí, ó. Nossa! Melhor ter jogado aqui do que no pescoço do comercial, matando passarinho por aí, né? Não vivia com Cetra na mão. Ah, já gostou do achadinho, hein? Show de bola, pessoal. Vamos ver que o mano vai resgatar ainda hoje. Mano, tá com alvo aí, pessoal. Bem superficial, pelo jeito. Tá aparecendo o alvo do mano, hein? Ah, esqueci o nome, agora me fugiu, mas tá na ponta da língua, né? Ele segura cano, né? Uma braçadeira, né? Isso. Bem aqui, ó. Vai dar rampa aí, ó. É, de alguma bicicleta. Desmontou isso aí, né? Não, mas alguma adaptação, né? Sabe que os tchão tá solto por aí, né? Os adaptadores aí de bugigangueiro, né? Os gambiarristas, né? Isso, O rei da gambiarra, né? Vamos lá, pessoal. Mas nada, nada até agora de interessante, né? Nada, nada. Nada, nada. Aonde não tem, né?
Ah, hoje não tem história, não tem. É assim, pessoal. É por hobby, só nós estamos. Passar tempo, né? Aham. Isso aí, pessoal, voltemos o comando aí. Vamos ver que ele vai retirar pra nós aí, tá com a uvinha, né? Batendo 15, 16. 90% com projétil, né? Aí, ó. Nossa, mas. Projétil aí, ó. É mata, assim o pessoal vem caçar e tira, né, pai? Pô. Mas são projetos antigos, né? Não é de agora, né? Não, essa é coisa de. É até meio esverdeado, meio. De anos. O tempo tá aí, né? Aham. Então aí, pessoal, vamos até o próximo alvo. Aí, ó, pessoal, que eu falei pra vocês, ó. Os carreirão, ó. Tão sovado aí do pessoal vir passar por aí, né, Palito? Carreira aqui. Que bastante gente frequenta, pessoal, olha. Carreira aqui, ó. É? Tá liso os carreiros, ó. Aí, pessoal, mano, tá com um sinalzão, hein? Um ID bem legalzão, hein? Um ID de 30. Um pé de pinheiro, né? Aham. E acho que... Superficial no último. Super superficial, hein? Uma lata, Chico. Uma lata, hein, pessoal? Olha aí, ó. Que lata mais linda, Palito. Olha aí, ó. Os desenhos dessa lata, hein, pessoal? Ela tá pesadinha. Oi? Tá pesada a lata. Nossa, cheio desse esquerdo na lata aí, pessoal. Olha, polícia, Chico. Aham. Vamos ver o que o mano acaba de resgatar dentro da lata aí. Ó, cheio de barro aí, ó. Também só chove? Ih, Chico. Olha aí, pessoal, o que tinha dentro da lata, hein? Uma pulseira. Brinco? Um brinco aí. Mais um brinco aí, ó. Nossa. Ô, Chico, você tá com cara de mandinga. Certeza, né, Palito? Entendeu? Pra estar no pé da árvore e com essas joias. Joia. Meu Deus do céu, pessoal. Olha os brincos aí. Nossa, aí. Provavelmente é mandinga isso aqui, ó, Chico. Nossa. Anel aí, Chico. Aqui, anel aí de cigano. É. Torado, velho. Quantos anos que tá essa mandinha aí, Palito? O que nós chamamos de mandinga, né, Chico? Aham. Olha aí, pessoal. A lata mais linda, olha. Olha como é que tá dentro a lata. A lata é bonita, né, Chico? Aham. Olha como é que tá dentro a lata de barro. A lata de bolacha antigamente, né? Aham. Mostre um a um aí, pessoal. O papel, hein, Palito? Pra mim, isso aqui é coisa de mandinga, né, Chico? Um anel aí, ó. Olha o anelzão aí, ó. Olha. Que. Um anel aí, ó. Um brinco aí, ó. Toca. O que que vai estar no pé da árvore, né? Essas coisas aradas, né? Isso aqui é mandinga, tá na flor da terra, Chico. Aham. Não chora, não se esquece pra ninguém ver. É, vai caindo das folhas, né? Quantos anos? Já começando o ano pegando mandinga, Chico. Meu, olha. A sorte que foi você, né? Pediu licença, mas... Aí, ó. Nossa, de podre. Quebrou a pulseira. Comeu muita carne na virada de ano, mano. Meu, bijuzão, vai pro jeito. Aí, ó. Oh, nenhum aí. Gold não usa nas mandingas, né? Puxa, que... Brinco, ó. Olha o brinco de velho, pessoal. Aqui, já mostrei. Nossa, tem bastante, Chico. Olha o significado aí, se alguém sabe, né, Palito? Manda, fala aí pra nós, né? Ah, deixa nos comentários se alguém sabe, porque tanta biju, né? Mãe. Ó, um brinco. Esse aqui não sei o que é. Coisa de plástico, hein? Uhum. Podia ser um tesouro, né, Chico? Não sei o que é, se é um pigento, o que é. Opa, mais um anel aí, ó. Dois anel aí, pessoal, o Palito achou, hein? Igual, ó. Epa. Bem igualzinho mesmo.
Aí eu mais uma pulseira, ó. Que quebrar essa também, né? Ai, ai. Vou ligar o pinpoint aqui pra ver. Nossa, ele nem viu o quê? Mais um brinco. Ah, que isso aí, pá. Meu Deus. Mais um brinco aí, ó. Nossa. Errou naquele outro. Aham. Olha, mas por que isso, pé? Nossa, a quantidade de bijuzona que tava aí. Mas faz anos que tá aí pra ficar. Olha como tempo. É que tá essa pulseira aí, ó. Olha aí, pessoal. A podridão. Oh. Nossa, desmanchando. Nossa. Tá pegando a cortadeira, Palito? Não, aqui, ó. Mas ele perto da cortadeira, ele pega longe o pinpoint. Um brinquinho. Que top, hein? Você uma vez achou uma mandinga cheia de moeda, uma lata? Aham. Dá muito esse brinquinho pra gente. Olha aí, pessoal. Nem focou de sujo que tá. O borboleta, hein, né? Aham. Ó. Mas já valeu o achado, né, Chico? Nossa, já deu pra se divertir, já pessoal. Já deu pra passar outra tarde, nós estávamos achando lixeira. O resto daquela correntinha. Mas não que não seja lixo também. É. Né? Bicho, né? Meu Deus, chega já. Um brinco? Um brinco? Tá cheio, hein? Nem uma moeda, pô. Mandinga pobre essa, né? Tá. Um brinquinho. Outro com tudo moeda, Chico. Nossa. Olha esse brinquinho, pessoal. Não foco que a mão, a tua luva tá muito suja, né? Atrapalha. Eu vou sujar a mão disso. É. Mas você vê pra quem foi feito isso? Nós vamos deixar aí, né, Chico? Vamos, não vamos levar nada, né? Então vamos mostrar, pessoal, vamos deixar, não é nosso, né? Já foi oferecido pra alguém, né? Aham, mais um. Sei lá o que que é isso, né, pai? Também não sei. Isso aí, meus amigos. Agora, os nossos participantes de hoje do nosso quadro Conversa com os Amigos é lá de Londrina, Paraná. É os nossos amigos Detectorismo Deus Proverá. É isso aí, meus amigos. Muito obrigado por participar do nosso quadro novo aí. Fala aí, meus amigos. Olá, Chico, Palito. Aí o Elza aqui, meu esposo, mandando um abraço para vocês. É, o canal de vocês é top, tá? A gente já segue há muito tempo, a gente faz comentário, a gente dá like lá pra vocês, tá bom? Então, um abraço, continue assim com o detectorismo de vocês, que é a raiz, né? É, a gente não vê montagem, é tudo direitinho. Então, a gente tá mandando um abraço pra vocês e pedindo pra a galera aí do canal de vocês que se inscreva no nosso canal, no Detectorismo Deus Proverá. Faça comentários, dá um joinha lá, né, amor? Isso. Ajuda a gente, dá uma força. Você quer mandar um abraço aí, amor? Um abraço pro Chico aí, o Palito. Feliz ano novo. Então, galera, se inscreve aí no nosso canal, dá uma forcinha aí pra gente, tá bom? Então, um abraço a vocês. Continue aí com o canal de vocês, que é muito bom, tá? Até! Isso aí, pessoal. Chegamos ao final de mais um Detectorismo, né? Abençoado, né? Isso. Queremos agradecer o participante do quadro do nosso Conversa com os Amigos. E o mano, hoje começou o ano, né, mano? Foi um achado bom, só tava achando toco de ferro. Isso, aham. Uhum. Achamos essa lata cheia de... Provavelmente mandinga, né? É fácil acesso aqui, né, Palito? E tava na flor da terra ali, ó. Ah, e muita coisa, tem anos, né, que tá aí. Anos. Chegou a quebrar na mão, uma correntinha e uma pulseira, né, pai? E a lata deixamos no lugar, ó. Isso, não vamos levar, ó. Então, vamos mostrar, tiramos pra mostrar no vídeo, ó. Aham. Voltou pro lugar ali, ó. Isso, não vamos levar nada, né? Não sabemos o que é, né, pai? Não sabemos o que é, né? Você moeda, né? Ah.
Isso aí, pessoal, queremos agradecer. Iniciamos esse ano até com a bandinha. É só nós mesmo, né? Aham. Esse é o detectorismo real, né? Isso, aham. Pessoal, fique até o próximo vídeo. Se inscreva no canal, né? Ative o sininho, deixe aquele like. Fique com Deus.